Feliz já rangou uh, bombinho uh, da outra edição de Nakasco Elgin. Avisseguro outra edição interessante e vinda que também virá algo inspirativo também. B bueno, aí acaba não está na edição número 39 de podcast aqui. Miquegradisí voso macho algo menos, vata sempre pendiente de talk show aqui. Please like, please share. O um, vídeo aqui seria teria para bom mesmo page. Uh, of course nanko boto sigur ku lo disfrutá di esaki. Uh, si bokiar eh uh, quizás bywalk e video riba un otro plataforma, bo, bo por bishita mi pagina riba YouTube, e agentu 978 AAN 297 e riba tambe bo por live bo por streame, uh, riba bo television via cualquier uh, device ku quizás bo, bo stream. bo por streame, importante ta ku uh, bo por wak e podcast di Awe pa sinti bo por disfrutá mi invitado di Awe eta um músico que eu o por Facebook e via eh, WhatsApp broadcast como Manda, eta um músico que eu considero está considerado Hopi não um músico legendário O Ryundo Meskoscumi de, me de Barry de Dakota, um músico como eu conhecê Hopi mais disser que Aya Aki a que eu como é trazê comê. maioria de mim projeto na musical é aí Mas é pero um músico que se é um permas cuja história é a excepcional É o You di Oscar Steva. Um de é melhor músico de Aruba, especialmente na década décadas 50, 60 e 70 do século passado, com 18 anos, ela forma parte de iniciativa né, para ativar a juventude a tempo, e o tempo para virar mais ativo no mundo musical. Etapa é estudiante de e-bajista um que eu como o melhor bajista do mundo, Jaco Pastorias, e eu influencia influenciar profundamente a dor de pastores Etapa é compositor. Arreglista, cantante y más. El Teatro Award reconoció y premió en el año 1984 como músico de Año y en el año 1985 como arreglista de Aña, donde el prestigioso premio e tempo e, premio Motito y Rufo Weaver. Mi invitado de Aue a de gira ronda el mundo por más de 30 años largo y, por supuesto, atrajo centenares de músicos virtuosos y hopi renombrados. Y Zalinka Lister, como ejemplo, también canta su música. Ella toca con Isalín, está ta director musical de Isalín, su orquesta, y abajo gira con Isalín. Quizás abo de más edad, está por ejemplo, también el duo Melao, de Sharon Rose y Efraín Benita, y e también el músico aquí está ta su input e influencia musical. Así, Nacional me seguir mencionar centenares de cosas que el músico aquí logra, y una lista larga de artistas que él trajo con él y que él atraja con él también. Questo domenica, insieme la sua formazione musicale Oruba, vi presenteremo due concerti di In Casa e Cultura. La prima funzione è a 3 ore e la seconda funzione è a 7 ore di, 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 or di notte. Non lo sapete, lo sapete anche voi, ma di molto più cose. Voi ah, potete riconoscere Michele Lagabo un po' più di cerca che il caballero qui. Mi state piacendo di nulla più.

Però, sì, per di tempo, mi ascolto un buon numero. È che fuori mia carriera musicale mi ascolto Divo. un bassista virtuoso vivendo in exterior. Venendo da Dakota, mi ascolto un di, claro, di Divo, di Botata. Di bo um, fuori di Padua, anche mi ascolto un yeah. po' di sua so amistad con Botata. A ah, oggi, noi possiamo di varie facette della però, anche. no Notícias faceta, pero me te quiero me lo by pick by brain para alguma opinión tamé fora de un persona co así un experiencia manera bo ah Como te sentivo? Bom? A hora que sim. Cansá? Sim. Entusiasmo. Tiro piante tin hópi directo beri un amigo. <coughs> e, concerto de Simanqui, ento bom, me non acostumbrávome, né? Que non to coas chel. Si. A hora que me está aí a mí que to coas último momento, pero está great. Is a good feeling. Preparação vai indo bom para sim, dia domingo? Sim, é bem da classe, é não, é de classe espiritual para mim. Não é um hopi roupe, não que um trem todo dia, não. É um trem por uma semana, já uma semana, semana, semana passada. De lá estou treinando. Ok. E mete que ter uma massinha sempre. com trem de março não está bom, mas até de manhã tem é que estar claro. Para tudo estar bem, para não estar se ocupando. É público que eu a presente. O que é que eu não posso esperar de domingo bom, em um concerto? Uh, bom, eu lutei... É bom para mim que você me explique o é conceito de oruba não que, que Uruba? é Uruba. Bom, Uruba tá Aruba? Se você ainda não conhece, o Bom, oruba é Aruba. Mas o eh, título é o número de tempo de nós indianos, de né? nossos antepassados na nos Tata Rusa, na Aruba. E, o, o grupo Aruba também está a refletir, é parte é de Aruba, hein? de Aruba. mas é, tu me canticas, não né, tem um tique influência indiana, não claro? Não roube, mas eu tenho um tique de influência como, é como a Tata Rusa promete, mas eu um conceito aqui, como a busca de cultura de indiana do nosso país. Lamentavelmente, não tem nada documentado quanto a indiana, mas há essa história sim, para o número, para. O... Eu costumo usar para... mas em Totumba também tem o nome Aruac Por certo, o nome do concerto é de domingo, não? Totumba, aceita derivar do que eu preciso? Totumba tem um Tanishi É um Tanishi quando você bebe água É o começo de algo para o futuro É um Tanishi

Se mi piace, canta coca, da chi va da tenere. Un tamburo, ok, grazie. mi ha messo un metro che sei Toccando con il concerto, mi ha toccato linee basta, tutto un pum pum pum. Tutta mi ha mi ha messo in che di nostra musica è nos facile. E sei da in mondo simile. A uh, no, lo que nos tiene como lo que nos podría llamar quizás herencia musical o riqueza musical de isla. Uh, o sea, si, si me puedo contestar, eso dos de dos frutas. Um, si no es que veo, tengo una historia, o sea, con Leon, antes que escribir en esa rueda, pero el papiamento también de Café.

La di eh, conversazione con Boawe ah, eh, Buscando informazioni per esempio Per eh, il documentario e il concerto di Padù Che noi eh, abbiamo fatto Ma è più di botata Ma è molto più di amicizia con Padu e Rufo Ma è molto più di

Eu me digo nem bom não mostrar minha roupa, mas vai eu influenciar de tal maneira, assim na roupa musicalmente, uh -huh. sobre o tempo que está com o com com a ela se e toca, se chama, é com baixo, dele. Ok, ho capito come si fa la scala. Non è così, non è così. Non è così, non è così. È così, è così. È così, è così. È così, è così. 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 Mi così. È così.

Non è vero ma sì, ne DJ si è fatto un DJ, ma non è che il DJ si è un DJ, ma è la tocca. E la trompetista, la conosco come un DJ, un trompetista di Antias, sì, però. E la barista? Sì, la tocca a Ayans Largo e la ha contratto in Hotel, che gruppo ha fatto un DJ, di è una regola, ma è una regola, è una regola, è una regola, è una è una regola, è una regola, è una regola, è una regola, è una regola,

Me alisa com um uh, grupo, o Clube Juventude Musical, em Dakota. Sim. Uh, Botou em 18 anos. 17 para 18 anos. Sim. E aqui com um hobby de 17 para 18 anos, está de um grupo que quer lançar uma organização para estimular mais o hobby. Você sabe, de está claro que tem artículo decorando como alisa. Nota disso para tocar mais ou para estimular mais o hobby. Sim vai virar toca. mais ativo então toca e desenvolvendo um talento criativo. Por então, outra um género então, que outra filosofia desde young of jazz. Sim, porque a ideia me tinha ainda, mas bem comer o ainda. Oh. A ideia está com a minha sempre com a arte. Então algo com o naruba não tem muito preço. Mas depois é ainda para música. Ah, vou pôr para E per me è una domanda. Se mi senti qui, mi bevo, mi bevo, bon mi metto come bevo, <laughs> <laughs> <open the show. laughs> <laughs> mi mi bevo. Oppure è vero. Essa è la non siamo in finezza. Mi input, wak, sempre, il tempo non si so lanta, ama lanta, mi sa come mi ti ha un talento. Quando mi vedo un po', mi un po' mi vedo un po' mi mi vedo un po' di musica. mi vedo un di mi mi un po' mi vedo un po' mi mi mi

Botatting un tipo di proposito che yeah. not not um, è notato, non è solo de me, sí, sí. è che condividere conoscenza a sviluppare altre cose. Se mi, mi bubisa, liberamente, se mi tieni, mi se mi tieni, se mi mi tieni, se mi se mi tiene, mi tieni, um, se mi se mi se yeah. posso... no. well, mi ik we een stap in de verdi, we hebben een compartiment met een mening van mensen, met een bepaalde band, ombouwers, forks en regels, maar we hebben altijd een tendo ainda, havendo ainda, porque me, de quatro anos passamos bem com missões de erro, bem com hobbies mas entregar o o hobby de erro que eu tenho a mesa, tenho que copiar o mesa. então me dá para pensar livremente, tem dois planos, sim, tem dois planos que me bento aí não arribar mesa por ser uma epidemia, por mis que vinda, cubento a mesa porque me ainda nada a ordem das coisas, sim, porque planos que bido até certo, não, porque me, de comissão de que botar adulto e na placa nem quanto, o mano, mano, mas sim, já na Holanda por se quebrou, o último ano, esse aí também trabalhou, não, atrahá

Ano 2005, base do meu objetivo, isla, um, um, tocando vários caminhos na 2004, mas numa base da minha, da minha introdução, eu acordo reconhecido como, como músico de anja, aquele uh, prêmio, título foi o título do River, um prêmio muito prestigioso, muito denunciado, muito reconhecimento, absolutamente, a hora assim, que é, é, é prêmio e o prêmio que é, hobby, gente, quizás mais alguém não está conhecido ne. Né? Na 85 Bahia reconhecimento de mesmo um prêmio aqui como Areglisa de Anja. Sim. Sí. Ah, uh, pero 85 também teve um cambio hopi grande de embobida. Pero pro meio cambio ei é em direito um potret com a mana para Rino, uh, mi ah, <laughs> a minha que são parecimã passar. Dono me diga nem me taja com botas mas é excêntrico bisti que ribanang é um potret com Nangasaka de Lantí di Lighthouse. Vou por mira ribe potret Helwood Cruz. Vou por sí. mira Ivan. Janssen. we horen mira Gas Jeanser, we horen mira Lydia Emerencia, i Wat horen mira Rino full naar rechts, maar van Rino wat om mira Albina was tambe. Kun, wat ik gaara koen jammie projecto hier? The Jazz Rock Fusion Project. Je jazz Rock Fusion. Maar trouwens wat om die rockiero nu? Ah, oké. Jazz en Rock drummer. Tja, inderdaad, een rock drummer.

é do Eduardo, sí, Eduardo Maia, que é o cara que está dirigindo orquestra grande da minha tata A minha tata toca dentro de Sheraton, na orquestra Junto com a tata de Jeremy Bonariva Pancho mm -hmm. Pepe González tu, tu, ta, assim, e tudo o resto da gente Acompanhar shows, a gente não tem que pôr ali essa nota Mas é também com o Biana, a investir em demanda Um par de nossos músicos, o Burkli, por Pambra, o Pessoa E tem o Penana no...

Ja, maar ik schrijf met een bassist en ik op een gegeven moment had gehoord, en ik zei... Ik me ik een hoek op te met een groep die de Dutch Italian Formation noemt. En die groep is eigenlijk de pret, want ze een cover, maar we hadden een aantal lokale artiesten. Die Hollanders dan. Oké. Ze hadden de een groep Fink, die zei, dat is voor jou niet te laat, ik kom niet meer. Ik zei, dat echt een joke, want ze hadden een boekje voor de landen, en ze hadden een boekje bij de landen, en ze

Anto botia pianista que da Storm Fox que está onde top, cá está. Anto perdeu gaiamento é isso um mais interessante. A gai é que Bulgária, a gai é que está onde virtuoso naíva herdes flut. Se você Google gai é que se nome botarí para aquele toca filme, é o soundtrack do filme, é também mais conhecido. É toca um instrumento mais astral é o nome, da zona astral é Aqui na metade ter duna, é só que te endro comuna com

Probeer 45. Sí, na mij was ik ook maar net. En daarna scoorde hij in Beersel, die deed mij een goeie. Waar na Holland? Antillana, dat kende ik pas Oké. Okay. Ora, wat je gaat kauwen, die band, wat je ziet, ik ben van de Antilla. Ja, kauwen we Hey, deze jongen komt te laat. Mm -hmm. Ik so, ben, wat ik ook super saai geworden. Als ik iemand te de bisam in Holland, ja, jij bent de eerste Arabaan die op tijd is, maar ook de eerste die wegging. Ik heb <laughs> daarna niks te zoeken met de bisina. Ja, yeah. oké. <laughs> ik ben reputatie jonge maar boete, ik okay, heb discipline, hij is voor mij pas

come mi di fare e mi idolo mi non come mi va a mi mi piace mi piace molto, mi piace molto, mi piace molto, mi piace molto, mi piace mi piace molto, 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 mi piace mi piace molto, mi piace molto, mi lo molto, mi lo molto, mi piace molto, mi piace molto, mi piace molto, mi piace mi piace molto, mi piace molto, mi piace molto, mi piace molto, mi

Lágame en la llora, está llora aquí atrás, vayó, Europa con mis interesante. Yo nos tengo que pasar por un break comercial, un... break comercial, cortico de break comercial, para dar más información tocante el concierto de ya domingo. Pero me de que nos pase el break, me acordaba de una iniciativa, me acordaba de un viaje a más. Si acaso vos no ponés vuestra firma digital aún, para visitar la página de orainsta arubaorg para accedernos por así, Boston nos de dos Sister City. Nos ponemos Sister City, ponemos hasta Doral, A ideia é que Boston é de dois City cities de Orionstadt. E que Orion é um, na caminha de cumprir dois em Aya, na Aya 2024, como é a primeira Caribbean sister city de Boston. Você botar scan o QR code que você tem na screen agora aqui, ou você of pode visitar o website de Orionstadt, Aruba Sister Cities Association, Aruba.org. E aí você pode ter o link, que você por pôr para a firma digital e você pode pôr para uma tambe. também. Um, argumentando de como botar D.C. para Boston a nossa Sister City. Meu nome é Mitobisano, tenho vários de meus talk shows. Nen, D.C. é criativo um rato. Sky is the limit. Imagina quanta possibilidade. E programa aqui de Sister Cities International por trás de pa. E dois pueblos aqui intercâmbio cultural, científico, econômico, educativo e assim na. Hopi mas. Novo aí um caminho da um Johnson também é conversar com Renos Esteva. 26 de septiembre de Casi Cultura. Ven disfrutar de concierto Totumba. presentado por la agrupación Oruba. Una experiencia musical y cultural excepcional. Presentar para los músicos en el local. con dos funciones. mañana para tres horas de tarde y a siete 7 de noche. Entrada para joven ante 17 años, 17 florín. Adulto, 35 florín. Carta obtenible en la Casi Cultura. Of llamando 592-6552. Of 566-8663 concierto totumba no, yo, yo, Per sintonizzare il nostro programma Ban Papia Cultura. Camminiamo con il Thais per parlare e della creatività e cultura in Isla. Sintonizzare il web notte, notte, nostra Facebook page è buscando un kompanya para trabo poster, banner, stickers, flyers, tickets, business card, e mucho mas? Click print aruba. Kalidad, buong servisyo, e buong price. Nanta eksperto din Billboard Ads. Pa mas informasyong, yaman ang na 588-2634. Mail? Click print aruba gmail.com. Click print Avenida Milio Cruz, 166 Local 3. e hoppi danki per la in danki per la um, uh, disfruttando, per pe messaggi a un saluto a un via whatsapp e rieno no, vi saluto per il mio comitato mire, per il programma, per il televisione, per il live, per il nostro video, per il mio video, per il mio video, per il mio video, no ta e programa akiriba ng telefon of ng iPad kung ta prefera kung di wak e riba cable television um, nos agradisi tama tele ruba pa acercamento akie interes di por pone e programa ng aki tama ribe plataforma e pa mas e por mire reno nos conversa bo experiencia promeko ba bay Hulanda e influencia ko ta tating

cada vez <cansilberia> Dulce Morena totalmente todo Moreno, choro todo Rio. não o que que me dizer me tocando bastante Rio. <laughs> si. ríbe original sim não é não a esse não se com ele me dê qualquer bom nice sim sim temporário um

Gana cantando para ampliamento do exterior não se puderá pânkune. Né? Okay. Mas quem ainda não compor dele, o baixo é totalmente belto. Por isso, o baixo é como um, considerado fado. É português quando me canta. Inglês para o compor dele. canta português. Português tá canta. Sim. <laughs> sí. Ele canta as e toca e trabalha. Então, agora é começar a reparar que, hey, it's not. Tenho que me cantar em idioma para não compor dele. Yeah. Tenho que apresentar. Há valor para o mesmo cultura e E sai che è importante, sai è quello che uno ho mira, mira, a mira, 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 Eu não sei se tá a back Aruba, pero pero meio estabeleceu por mais é back aqui naquilo aponévo decidir di de, de, <laughs> I mean a ah, mita o quê como botiu um botiu um vida e fona assim é exitoso botiu um world stage o que é, para, para tour oh, e para travel pergunta mais de alguém e botou bem back

Agora que dá-me escrever cantica, e que me te canta, ah, meu problema é me dar para escrever letra, brother. Mo caias um job, você quer ensinar-me escrever letra? É um cantante de, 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 é como Rolling Stones a droga, é? Mick, Jagger. Um entrevista de Mick Jagger. Não, botar Harry. Me dá ta base com é This is real thing.

E il concetto di Urubalotti? è non cambia, è un flore. Io sono cantante, ma è una cosa si può dire: la musica, la musica, la nostra mm -hmm. categoria, la nostra categoria in Europa o in exterior, non importa singing good, è una musica.

Se eu pôr um cantante em banda, que gai que ganha a estéreo, a lure e vir a salir, ele vai com problema. Assim, não tem uma pizza. Eu não come, eu me canto. E visto que passa, não tem problema. Comprende? Comprende? Totalmente. Esse é, é o <laughs> ponto mais grande. Aqui. Eu botava que era bem bom para seguir com o que começou a começar em 1978. Então, eu formando si. parte do grupo. Então, forma, seguir forma, é jovem criativo, é jovem com talento. Sim.

Bota un humbucker um, um, che è ha valutato, ti ha criticato, ti ha questionato Ma in piazza, prendi un midi, puoi chiamare un midi perché non puoi attaccare i battenti di nessuna gente Se parliamo di livello e di qualità di lavoro che hai per ascoltare, per produrre, per fare a cose Prendi un sintomo, con il modernismo è una zona

porque hoje quando é o eléctrico é né, ainda né? fedem escol e tudo das formas para fora escol a eu segundo o Moreno digo que é importante para nós estar tá mais activo como país para estimular a criatividade de nossos E como nos devemos ser mais ativos em nos expor a gente na arte? Bom, é tenho um ponto muito interessante, saindo das minhas palavras. Cientificamente, eu não sei saco a música está a estimular a gente no cérebro, positivamente. Eu me dar um exemplo mais fácil, mas eu não estou bem atrasado. normal que não está usando o E O pinc aqui é é parte do cérebro que está conectada com ele. nog te krezen. Maar als je een muziker hoort, een violist een pianist, dan denk je ook dat het een grote partij is en dat het een hele hoge capaciteit is. Er zijn mensen die zeggen dat als ze en school gaan, dat ze de beweging moeten zien. Er zijn mensen die muziek zien, muziek in de eerste uur. En dat zien concentreren en de ze meer De muziek is altijd positief. Se você vai ver uma boa história, música, sempre tem música. A música é relacionada antes. Não é essa? não tem nada coisa que eu tenho explicar a gente. Sim, sí, dá para ver. Não. não, não. Vou... não. gente está falando de não, coisa. Não, para só. Eu estou um, considerando o que você está experienciando com o Robinho e o Robinho também, não? Sim, sim, sim. Se você comparar o nível de o que você, vê, você mira. Vamos comparar um Apple com um Peer, mas. Você mira com nós na arroba, tem a capacidade. De

com algo como conheci bom, so era orquestra menina de filho de escola uma tra, 30, anos né? Na Amsterdã. Na Amsterdã. E e, e, e Preti Costa, ideia de ler Orquestra, a Salif e é o sistema de Finanseula. Correto. Dia Holanda a bring trase cos, não manda um filho na espanhol, porém, ah, yeah, não, não tá com Então, minha diretora chama-me dia de ireno, vou por as cuche cos aqui para, mim então, <laughs> <We> brief. Brief não seria que alguém

e anche la mia ragazza mi diceva che se facessi un po' di gioco in Irlanda un altro piano, e mi dicevo di fare un po' di musica è Irlanda. Allora ho cominciato a cose e cose, e mi dicevo di fare Se po' di musica in Irlanda. Dopo aver fatto un po' di cose ho cominciato a e ho cominciato la scuola, ed era l'orchestra in ruba, mi ha fatto più contento. non ho cominciato che fare musica in scuola, e musica per niente. Ecco, la ruba non è un po' per porque que eu tenho que pagar para a tua coisa? Bota o trem, descer o de um lugar, do cem. porque que eu não posso subsidiar o biocentro para não poder entregar les leis por nada, não é muito não. Para salvar, um custo imediato já queira, não um Uma renda que eu estou dando a leis, agora vai te dar esse aluno e vai te dar um equipaje, e te dá esse aluno e cinco florinhas de quanto é que custa. Agora, não é? Você tem sempre que pagar. Agora, não é? Mas, a metade com música, a leis, tem que agora entregar por nada, para facilitar para a tua renda para chegar na ti

pero ahora porque quiere que todos los jóvenes merecen más oportunidades sí y ese el reconocimiento de qué pasa pasa de música para para ir a nivel internacional va música sí. tiene idioma ahora cómo se está la música en esta zona internacional sé que me boten cierto regla en la música de di di vamos con frecuencias que sonar son las de orígenes diferentes por eso por décadas da nada a nos acostumbramos con cadencia en la musical que podá si moví con algo con otro club cosas son extrañas.

com um caminho de tem falta de interesse para compartilhar conhecimento of, portador de e está eu não sei, mas um, para piano de desgastar, yeah. you know, com com, com a experiência da pandemia aqui, boa hora de descurachar, virar criativo uh, com com estava tapado ah, a pandemia para mim é muito duro, porque, não é muito bom, mas está duro, um eu boca um não a um pessoal que eu offline

que não se quer é criativo e ama que, ama quer escrever por isso nos cas curar, plantando me mata não é mais com isso ah eu eu bebe não é trama me mata não ah vai eu eu mas se vai poder abrir computador mas que eu se vai Jeremy até me file aqui não cantica se não se conhece de beijar net o bem com o o o nunca não se há claro não se dá é ok assim não vai. vai um tiki on the lucky side algo o I... pino aí sim por essa experiência a pandemia por só minuto minuto pela lá que a mim mes vá minuto até entrar yeah. aula ou nem da na rua anto muita clandestina trovei me deu start again me deu tem nunca não larga com os bom embi somehow e na vou sobreviver assim metendo a julanda logo metade minha de morre por Reno, durante o último show não, né? um, não avisava sair aqui, mas eu me gastei, mita, asinam vinte pregunta, fast, 20 fast questions, uh, easy questions, okay, timbia uh, é contesta porta preta, timbia botar pensa, então botar disso fast answers, okay. all right, okay, tá tipo um programa mais com isso tão... tão... okay, a conhecer para quebrar esse um tigipe sobre o me invitar de dia, etá outro nervioso sobre nervioso, abono, etá nervioso etolho, okay, vinte pregunta Reno, vamos, queigo da ponei por rabia, Jesus.

Qual gênero de música favorito? Ah, uh, gênero de música favorito? 80? E nada 80s. 80? Ok. Qual é o meu melhor recuerdo de pandemia aqui? Jesus. Meu melhor recuerdo de pandemia aqui. tem a ave? Sim. Sí. Com a senhora, você com a especial Nice. Por sobre, com

um, Jesus, é bom. que três. Que que te um conselho ele chegou tu não escute o que ele disse a você. Vai falar em que é verdade. Ok. É certo, Jesus disse a mim o defens. Que conselho bolou duma bom mês? Afi que conselho bolou duma errado de 20 anos? Se mês vai back de tempo. Hopi. Sim. Um, um Ô não não. Um... <laughs> me que sabe, me que sabe o que Sim, sim, Ângelo, não, não de. Sei argumentos. Sim. Uma bicheca, me lembra agora. Sibo porquis um dia de embobida, cobolho que reexperiencia. Qual dia aquilo tá?

E un hanno messo Jaco. Sì? Sì, mi ha rispettato. Anche io ero 21, e lui ha 20 anni morti. 20 anni morti, corretto. E il ragazzo che mi ha messo, ha cambiato la mia maniera di pensare della musica. Come si pensi come musico. E, co, da, o, o, musico è una cosa che mi ha cambiato la mia maniera di pensare. Nice. Sì. Yes. Ok, che compagnia vuoi iniziare se accanto vuoi offrire 100.000 florine?

Ok, eu tenho que ir mais no surdo ou dá-se Não, não, eu to tocando por mim mano. Ok, última pergunta, se... By the way, é desordem que eu estou escutando e dá mostras correndo o rosto, ela topa um... Ela topa um renda que está se temendo, mas eu a que eu estou já neto, que ela topa mostras, e mostras de ordem que vai no subalha, mas <laughs> o subalha está sacando roupa e desordem. E que não sabe se é o que tem que última pergunta. Se si Dr. Dunabo 24 horas de vida, que bolossa que 24 horas não tem aqui? Mas mais ou menos essa a situação em casa, é claro, né? Mas eu espero que você esteja mais preocupado com a nossa vida interna. Eu te vejo de volta na vida. Ok. Chegando ao final, Reno, da minha banda, eu também tenho algumas perguntas pedindo para algum mensagem. Ok. Onde está o mensagem para um músico local? que você deseja de esse músico? Sim, nós temos... Na rua nós temos uma série mais cabeça unir-nos mais como música, <others> <rover> yeah. um cois mais sim é, me vi que boa hobi, já ainda ora botou que toca guy, of me diga não, a meta o que meta, a botar o que botar, música, botar botar artista, se te sabe o break, gente que te escutava, gostava, então a gente que gostava, oferece sorpresa, porque se sabe música com a meta tocar é gente que não mais único outro e não tem que mais experienciado, como como vem back,

Pemutem na jovem, mete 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 pedem na mete mira no o talento jovem. Busca tu maneira de ganhar informação musical. Aventia por se nanti um curso grande kunha abrir da internet. Internet, you can find everything. everything. So what's the problem? I say. Ahorrei no riba riba 20 de setembro, algum dia passa, nos amira com oito ministros a juramentar.

Ok, nós estamos em preparação para o dia 26 de setembro, então metá, metá do oportunidade para invitar turistas que estão mirando. Se acaso não notem na carcerina, para não buscam na carcerina, está unicamente 35 florins. Isso é um estilo, um estilo que é mesmo está está beyond um bargain, está é beyond um preço super barata. Um, se bono por pagar, lamentavelmente é verdade, bono por pagar.

A também tá como bluff, a minha de vir a e seguir compartilhar o conhecimento, a minha tá que knowledge means nothing if it's not passed on, brother, mas tu muda um importante para ser abo por ajuda, elevar, ajuda, motivar, inspirar hinder e ajudar a crescer, Isso é uma Eu também na anos que não e aqui minuto não, brother. All right. Bom, well, maneira que o Renovisa nos está cordialmente para este dia domingo, seja três é horas da tarde, off, um, paribas, 35 for di casa, de tarde, matinê off, quatro de a noite. Hóspedes não têm que checete ainda, paga somente 7 florins. Adulto não chega a 100 para somente 35 florins. Botar sali fora de casa, botar para ir um teatro, botar tenho ums ums na tour protocolica, guardo dunana não. Mão de capeta obrigatório. E eu sei que as pessoas de, de casa um rato, de, disfrutar desfrutar de boa música com sinta, tá, escuta, ouça e, tá, e tá, goste de nós músicos nos né, apresentando duas músicas, como por Rilassarsi un po', godersi un po' um, di buona musica live. Non ti invito a partecipare a casa di cultura, per goderti il concerto con Oruba e la gruppazione musicale di Reno Steba lo presenta, il concerto titolare Totumba. Quindi, sono stato pavo, ciao domenica, prometto che il programma, non ho qualcosa di vista. No? Um, sì, è simile a MC, è simile a Be There. <laughs> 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 Verdad, mi sta metà. a uh, baita parte de de aqui, nós temos algo especial preparado na panelta a meio sí, durante, sí, um não ideia, não certo? Um, e na abu que eu mirando, eu me queira dessebo um bia mais para tabata dentro sintonia de outra edição de Nakasco, é já um prazer um, e eu peço agradecido por me ir ao programa de hoje espero que você a conhecerem um pouco mais de cerca o Renos Teba, outro músico virtuoso de nossa ilha, que está dura de subir para ajudar-nos a a um, crescer, para ajudar-nos jovens a elevar e vir a melhorar o que nós jovens estamos a com a criatividade musical e me convido cordialmente também para ta estar em sintonia com outros irmãos e Luna, para outra edição de Nacasco Erzen. Feliz Ano Novo, feliz Jarrangson. E turcos, bom. By the way, tchau, Ips. Xator, manhã à noite, Go Cultura Foundation está a apresentar cultura, Pápio Cultura. Está pendente para você também. Turcos, bom. Feliz à noite.